salve nada. Começando no canal e esse vídeo aí, ó. Roubando meu vídeo, né? Então, já que o Gustavo tava roubando meu vídeo, esse é o meu vlog, não dele. Inscreve lá no meu canal, Bonde do Mortal, hein? Pode escrever, mas eu tô precisando mais do que ele, ele tem mais inscrito. Hoje a gente vai fazer um vlog e a gente vai ir pro clube e eu vou filmar um pouquinho. É isso aí, rapaz, tamo junto. Deve ser por isso que eu tô de óculos. Subi, aqui cai e rebola. Aqui cai e rebola. Aqui cai. Mexe no celular toda hora. Estamos quase chegando, meu cabelo fica amassado aqui. Tem que comentar a música na hora que eu tô falando, né? Na frente dos outros, e se não gostar, pode chamar viatura. Os carros, hein? 10 cada um. Tá lavando carro agora também? Tô lavando os carros tudo agora. 10 real. É pra lavar, não é pra arranhar carro não. Vai ficar limpinho. Falta menos de 800 metros. Finalmente, eu tô aqui há um tempão. Mentira. Tô sim. Opa, que tempão. Tempão de quê? É. Judia! Quê? Ai, que? Ué, vai dar muito visual. Judia! Chegamos! Chegamos, finalmente! Ai, fiquei zonzo. Estabiliza, estabiliza. Quero morrinha assim, mas... Pessoal, vlog. Eu não vou contar pra nenhum dos dois. Ai, vou ficar aqui. Meu, meu cabelo já tá um caco, só tô entrando. Eu já banco com as pocinhas, acho que ela vai vir fazer comigo. Agora a piscina está exatamente vazia. Não, mas você tá ligado, né? Ah, tá. Nossa, lá na e ela não fez nada. Não, tá ligado, gente, eu cheguei aqui em casa, não gravei muito na piscina pra vocês, porque afinal, tipo assim, eu não tava com a capinha. Por favor, água, se meu celular cair na água, eu ia ficar bem triste. E eu não podia deixar de mostrar pra vocês essa cena maravilhosa. Olha só. A Sakura teve filho, ela teve já faz um tempinho, só que eu não mostrei pra vocês. É a Sakura. E tem um aqui dentro que eu vou tentar mostrar. Cadê? Tá aparecendo? Acho que tá. Ele ali. Ele ali. Tem um biluzinho que foi ficar preso de novo. Mas agora ele dá até legal aqui. E tem a primeira bebê que tá embaixo aqui. É o focinho dela. E tá com uns cocôzinhos ali. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like. Se não gostou, compartilha. Então, tchau.